Olá pessoal, boa noite. Meu nome é Líbano, sou psiquiatra. É um grande prazer estar aqui novamente. Muito obrigado ao SEMBRAP pela oportunidade do encontro de hoje. Muito obrigado a vocês, os alunos que estão aqui, né? Espero que seja um encontro produtivo e que possa ajudá-los hoje com um tema um pouco diferente. Vamos dizer que é um tema não técnico, e sim prático, do dia a dia relacionado a prática psiquiátrica, não quanto aos transtornos, condutas, diagnósticos, mas sim na estruturação da nossa prática. Tá? Então, hoje falaremos sobre um consultório psiquiátrico de alta performance. Vou dar algumas dicas com relação a estratégias de captação, gestão e atendimento de excelência. Ok? Vamos detalhar tudo isso. Espero que aproveitem. E se falta um plano para abordar e reagendar? O paciente faltou, as meninas reabordam esse paciente pelo WhatsApp, liga, aconteceu alguma coisa? Poxa, não deu, não tem problema, meu próximo horário é tal, esse horário se encaixa para você? Ah, não, agora eu não vejo, tá bom. Eu posso te chamar na sexta-feira, então, para conversarmos sobre isso? Claro, sexta-feira põe o alerta, chama lá. Então tem roteiros para isso, tá bom? Deixa eu olhar as perguntas. Paciente faltou e não avisou, ou avisou em cima da hora sem possibilidade de encaixar outro lugar. O que você faz? Aqui, Marden, é aceitar a derrota, tá? Não tem muito o que fazer, tá? Como a demanda é grande, as minhas secretárias têm lista de espera, tá? Então, conforme o paciente vai, ah, tá, eu queria passar, não tem vaga, tá bom, eu vou remanejando, né? A espera normalmente é de 6 semanas, mas elas conseguem agendar o paciente em 10 dias, 14, estourando, tá? Então já tem aqueles pacientes na manga, como se diz. Poxa, se marcou para amanhã de manhã, tá? Mesmo já tem aqui dois ou três que podem ser encaixados ali. Então tem técnicas para você fazer uma lista de espera, tá? E é importante nesse contato também explicar o tempo de consulta, o tempo estimado de consulta e a política de retorno, né? Então a maioria hoje dos psiquiatras que eu conheço, né? Não tenho uma pesquisa de mercado para isso, mas a maioria dos psiquiatras hoje não dão retorno. Né? Cada consulta é paga, tá? E no meu entendimento isso é o melhor a ser feito, tá? Porque você pode dedicar o mesmo tempo de consulta, né? Para cada avaliação daquele paciente. Isso traz uma maior previsibilidade à agenda e ao atendimento, tá? Mas é importante explicar isso, né? Já logo nesse primeiro contato. Ah, e o tempo de consulta, né? Você não precisa falar, olha, a consulta dura até 30 minutos. Aquela coisa, deu 30 minutos, levanta e vai embora. Não, não é isso, mas você explica que os pacientes são agendados, por exemplo, a cada 30 minutos. Já fica entendido que o tempo de consulta é mais ou menos esse. Tá? Se eu uso tráfego pago, não uso tráfego pago, só aquele Google Ads lá daquele valor que eles dão mesmo, tá? Que eu nem uso mais, não preciso mais disso para captar paciente, tá? Então não precisa. Tem um site de captação de clientes? Você tem que ter um site com algumas regras, que são aqueles sites que são mais acessados, né? Então ele tem que abrir em até 3 segundos, tem que ter sua foto logo no começo, o currículo normalmente à direita, tem que ter os botões lá, né, chamados para ação, os botões que você clica e direciona direto para o WhatsApp. E você tem que colocar artigos com certa periodicidade, né? Os artigos têm que ter aquele formato que eu falei. Então, tem várias técnicas para tornar isso factível, afinal, tá? Mas tudo isso, como eu disse, é secundário. O mais importante é você ter uma consulta de qualidade. Em quanto tempo de consultório você considera que alcançou seus objetivos pessoais de retorno? É porque o consultório, ele é progressivo, né? Antes eu atendia meio período, depois foi dois, foi três, tal, e por assim, e assim vai, né? Eu estou dedicado. Fazia algumas atividades de gestão, mas eu estou dedicado exclusivamente em consultório há 2 anos, tá? Eu comecei a atender em consultório em 2018, basicamente, mal me dedicava. Eu comecei a me dedicar em 2020, em 2022, basicamente, foi quando eu passei a viver somente de consultório, tá? Então, não é muito tempo, né? Assim, é uma questão de poucos anos, você considera que pode viver somente de consultório. Que, claro, tem mil dificuldades, é exaustivo em muitos aspectos, mas é uma forma de sair do plantão, é uma forma de sair da especialidade que você não gosta, né? Tem a questão do próprio conforto físico, você escolher onde está, uma certa previsibilidade, né? E fazer as coisas da sua forma. Eu tenho a liberdade de fazer aquilo que eu acho melhor para os meus pacientes, sem influência de ninguém.
Claro, não atendo a todos, não agrado a todos, mas eu faço o meu melhor. Se eu faço a gestão da contabilidade, eu contrato alguém para tal. Não, minha secretária faz, porque eu faço o básico, ela faz o básico. Tem lá um contador e tal, mas ela sabe emitir as notas. Eu tenho indicadores, tenho um indicador de quanto cada paciente paga, eu tenho um indicador de quantos por cento foi retirado por imposto, indicador de quantos por cento foi retirado para máquinas, né, as bandeiras lá dos cartões. E depois que você estabelece uma planilha financeira, com algumas fórmulas, isso calcula direto. Então ela pega lá a guia do imposto, lá do ISS, que vem o valor total, ela coloca, já faz o cálculo, quanto que é disso, quanto é daquilo, quanto que é líquido, quanto que eu pago esse mês, quanto que eu tenho que gastar por trimestral. Então, depois que você deixa o negócio funcionando, vai muito bem. Alimentando alguns dados, né, nessas planilhas, é o suficiente para eu ter dados super fidedignos. Então, com algumas planilhas aqui do Google Planilhas, tá, que, enfim, tem estruturas, né, é só utilizar na mesma planilha que eu utilizo, se você colocando lá, você tem o seu consultório na mão. Eu sei exatamente o que acontece. Quantos pacientes eu atendo de primeira consulta, quantos são retorno, quantos pacientes entraram em contato, quantos pacientes agendaram, quantos pacientes compareceram, quantos são indicações de um, de outro, né? Qual o meu índice de absenteísmo, né? Então eu tenho tudo isso na mão, tá? Parece muita coisa, eu não entendo nada de gestão, eu odeio essas questões de gestão, mas eu entendo o suficiente para ter o meu negócio, que é o meu consultório. Se eu faço consulta domiciliar, eu não faço, Marlene, por questão de comodidade mesmo, tá? Para mim, eu não acho que vale a pena fazer. Moro aqui no ABC, o deslocamento e tal, eu venho a pé para o meu consultório, então eu não vejo. Eu sempre indico para uma colega, tem uma colega que ela adora fazer e tal, e ela faz, aí eu passo o nome dela já, mas é uma possibilidade, você só precisa precificar isso muito bem. Tudo bem? Pessoal, eu fiquei falando de mim, mas olha só, não é de nenhuma maneira, né, querer me gabar, não é nada disso, mas eu entendo que no momento que vocês estão, são tantas informações conflitantes que nós temos na internet, que nós temos de um, de outro, que assim, eu estou falando aqui como se diz no popular do coração, aquilo que eu fiz e aquilo que deu certo, né, entendendo as dores que certamente vocês têm nessa migração ou início na especialidade, tá? Mas quero dizer aqui, dá para fazer, não precisa ser gênio, não precisa ter mágica, não é nada disso. Com a capacidade, né, cognitiva, vamos dizer assim, habitual de quem se formou medicina, é mais que suficiente para ter um consultório bem estruturado, tá? O Rafael pergunta se emite LME para o paciente que pega medicamento de graça no SUS, sabendo que isso exige muito tempo de consulta. Sim, eu emito, só que, às vezes, se eu estou muito enrolado, tá? Digamos que, nossa, foi grave e tal, tá em cima da hora, precisa do LME. Falou, olha, realmente, agora, LME, relatório, seja lá o que for, se eu não posso fazer no momento, falou, olha, desculpa, estou muito em cima da hora, não quero atrasar o próximo paciente. Eu me comprometo a realizar isso para você até sexta-feira, até segunda-feira, tá? E eu lhe enviarei para o motoboy sem custo, pode ser? A maioria fala, não, que isso, doutor, depois eu passo aqui pegar, fica sossegado, não tem problema, tá? E aí, no tempo livre, eu faço, né? Ou eventualmente eu faço porque você usa o LME, eu uso o LME digital, você baixa lá o LME online 6 meses. Eu preencho, na próxima renovação está pronto, é só atualizo a data, eu faço as receitas no Memed, imprime rapidinho, o manual realmente é muito trabalhoso, mas para fazer no formato digital é muito simples, só acaba tomando pouco tempo, tá? Os LME solicito que os pacientes deixem aqui, após o preenchimento eles vêm buscar, sim, também é uma possibilidade, né? Depende do paciente, onde o paciente é e tal, mas é que realmente, na época que preenchia manual, olha, difícil, né? Imagina, além de quando atendia convênio, consulta tal, atrasada, aquela confusão, na hora de ir embora o paciente me sacava, doutor, só precisa preencher isso daqui. O LME com termo de consentimento, com relatório de primeira consulta, às vezes pegava anticolina esterásica, preencher minimento, CDR, aquela confusão, né? Preencher a BPRS ancorada lá. Então, enfim. A LM digital assino pela Memed. Não, precisa ser carimbada e assinada, tá? Mas o Memed, ele dá essa opção de você preencher a LME lá. Então, ele já puxa o nome do paciente, peso, altura, né? Eu posso já deixar o nome da mãe. Eu não, eu tenho aqui no meu computador salvo os PDFs que eu já coloco. Eu já deixo lá o Kines da minha empresa, né? Eu deixo tudo pronto. Aí, quando o paciente vai renovar, eu só mudo lá a data ou alguma dose, alguma coisa assim.
imprimo, carimbo, assino, envelope e pronto, tá? Acaba tomando pouco tempo. E outra coisa, né? Quando eu tenho tempo, quando eu tô enrolado, peço para as meninas fazerem. Falar, olha, fazer esse LME aqui e tal, elas já sabem fazer, tá? Então, você ter uma boa secretária ou boas secretárias facilita muito a vida, tá? Muito mesmo, né? Então, muitas demandas elas resolvem, tá? Eu não preciso nem me envolver nisso, eu acabo otimizando meu tempo, tá? Poxa, precisa renovar aqui o pedido de psicoterapia. Ela faz em 2 segundos, né? Não precisa de mim para fazer isso. Tá? Se eu costumo usar questionários, pegar Q9, Rendi, Renan no consultório. Eu uso. Né? Aí seria legal a gente pegar um dia só para falar sobre essa prática. Como que eu lido com o paciente que pede atestado, que pede relatório WhatsApp, que quer fazer consulta pelo WhatsApp, pelo familiar que manda mensagem e diz que não quer que avise o paciente. Né? Ou mesmo no dia a dia, quais são os questionários que eu mais utilizo, que documentos eu dou para os pacientes, que documentos de orientação eu dou para os pacientes, né? Então, precisaria de um dia só para falar como eu faço e como eu acho que funciona melhor para mim. Eu uso escalas com alguma frequência, depende muito do problema, depende muito da comunicação da pessoa, sempre considerando a possibilidade de subestimação, de superestimação das escalas, tá? Eu gosto do PHQ9, eu gosto do GAD7, eu gosto da PANS, né, quando vai falar de psicose. Eu gosto do ASRS para acompanhamento de tratamento. O CDR nas demências ajuda bastante também. Eu uso o Liebowitz para ansiedade social. Que mais? O DSST, quando a gente está falando de algum tipo de déficit cognitivo pelos medicamentos, né, ou quando eu dou um psicoestimulante. Que mais eu tenho? Enfim, tem uma porção de escalas que nós podemos utilizar, né? A escala do Hospital Geral de Massachusetts sobre o arrancar cabelo, né? Para tricotilomania. Então, tem várias, né? RUDAS, quando eu vou preencher um relatório mais complexo, especialmente de aposentadoria e tal, o RUDAS 2.0. Então, tem várias, né? Depende. Tenho lá as que funcionam para mim, já estão salvas aqui na minha pasta, tá? Paciente adolescente, 16 anos, você atende primeiro sozinho, depois chama o responsável para dentro da sala? Eu não atendo essa idade, mas quando eu atendia, aí depende, Marden, quando você vê que o familiar já está querendo entrar, o que eu gosto é, chega os dois, conversam, expõem, e aí você vê o clima, né? Olha, tudo bem, eu vi que a senhora expôs aqui tudo o que queria. Você se importaria se eu ficasse um pouco a sós com seu filho, só para podermos conversar com mais privacidade? Eu já lhe chamo? Ninguém nunca se opôs. Não, claro, tal, sai, conversa, depois chama, né? Mas inicialmente é de bom tom estar todo mundo lá. E você faz a consulta em 3 tempos. É difícil manejar tempo, né? Mas pode fazer em 3 tempos. 2 juntos, um sozinho, e depois 2 juntos de novo, tá? Se faz o paciente assinar um termo de esclarecimento quando prescreve clozapina. Não, eu só explico e anoto em prontuário, tá? Deixo os pedidos, né? De hemograma e tal, tá? Tem como deixar um lugar, essas escalas que você mencionou, foi muito rápido, não consegui pegar. Então, Thiago, é porque é muita coisa, sabe? Eu acho que precisaria, assim, sentar um dia para conversar só sobre isso, como eu aplico, como que eu explico para a pessoa que ela vai preencher essa escala, qual que é a relevância da escala, que aquilo não é absoluto, né? Então, a gente precisaria conversar um dia só sobre isso, tá? Mas cuidado, as escalas, elas são superestimadas. Pacientes preenchem, leem mal, enunciado, interpretam mal, preenchem mal. Então, aquilo é para uma determinada estimação. Eu sei qual é o papel da escala na minha consulta, tá? Eu sei no que ela vai me ajudar e no que ela pode me atrapalhar, tá? Qual é o momento de aplicá-la, como que eu apresento o paciente a isso e etc, tá? E assim vai, tá? Realmente, é que são muitas, né? Eu falei aquelas que vieram à minha cabeça. Eu uso só o básico, né? E às vezes, no acompanhamento, eu já nem uso mais porque já não faz mais sentido de acordo com a evolução da pessoa, tá? Tudo bem? Poxa, Marden, eu que agradeço, viu? Agradeço mesmo, espero que possa ter lhe ajudado aí nesse processo, né? Eu sei que é muita coisa, teremos que conversar aí com mais detalhes, mas eu estou à disposição, você sabe disso, né? A gente está vendo aí, né? Eu, o pessoal do Sembrapa, de fazer um negócio mais estruturado, mais completo, para realmente poder acompanhar aí quem deseja ter um consultório, né? E reforço, não é uma clínica, é um consultório para você atender.
e lhe satisfazer ali. Pode ser a especialidade principal, pode ser uma especialidade secundária, seja como for. Tá? Eu agradeço, Ronieri, Rafael, muito obrigado pela oportunidade, viu? Espero que tenha ajudado vocês aí. Eu sei que é muita coisa, desculpe se eu vomitei, desculpe-me se de fato alguma coisa não ficou claro, né? Mas é porque é uma coisa muito extensa mesmo, mas pelo menos é o norte, você já sabe mais ou menos por onde ir. Tá? E é isso, se ninguém tiver mais perguntas, né? Senão eu também estou à disposição, tá? Tem meus contatos lá, acho que eu tinha um pouquinho antes, mas depois tem lá meu e-mail, telefone, fiquem à vontade se alguém tiver alguma dúvida, tá? Eu agradeço muitíssimo a atenção de todos, né? Espero que dê certo, insisto, a psiquiatria é uma ótima especialidade, bom, eu sou suspeito para falar, né? Mas é uma ótima especialidade, funciona, é muito bom, é muito prazeroso poder ajudar as pessoas em termos de saúde mental, né? E com alguns estudos e um pouco de tempo, vocês conseguirão ter um bom consultório. Tá? E é isso. Muitíssimo obrigado, uma ótima noite a todos e sigo à disposição. Muito obrigado.